Salva aqui no próximo mais um vídeo. Mais um vídeo. Mais um vídeo com jogando DOS. Sim, jogando DOS. Por quê? Porque tipo, tô fazendo coisa de vídeo, então tipo, eu jogar DOS, sabe? Tipo, eu vou jogar sozinho. Isso não é boa ideia, mas tem que ser assim. Tipo, agora não escuta mais nada, então só vamos ao vídeo e vai começar agora. Eu já joguei muitas vezes, então bora. Agora. Olá pessoal, aqui é o Lucas, mais um com vídeo jogando DOS, esqueci o nome do jogo de novo. Tipo pessoal, esse vídeo eu jogando sozinho. Aí tipo, esse vídeo tipo são então eu já mais vezes jogo DOS. Tipo, tudo escuro. O caos. Que isso. O vídeo não foi postado, pessoal, o vídeo não foi postado, não é culpa. Não posto, deixa. Puxa, sumiu. Poxa, não tem chave não. Cadê a chave? Cadê a chave? Meu Deus. Meu Deus, não tem a chave não. Encontrei a chave agora. Encontrei a chave agora. Agora não. Chica a explosão. Do nada. Pessoal, vai abrir essa porta. Galera, está acontecendo uns efeitos sonoros estranhos nesse canal. Eu tô colocando nas edições, viu, galera? Não. Socorro. Não, agora não. Agora não. A cada vez que Lucas toma um susto, ele leva acontece um efeito sonoro. Isso mesmo. Pera aí. Piscou pra mim. Oxi. Piscou não. Piscou não, pessoal. Tô ficando doido. Piscou não. Oxi. Não, mentira. Pessoal, não valeu essa bateria não. Vai, posta O bicho tá invisível. O bicho tá invisível. Poste, o bicho tá invisível. Poste, vai que dê like. Tá. Bora ver seu áudio super normal. Só corta essa parte.